hero was in Lord. Er ist in die Kehle. Klar, der was in so. Und dann ist die dann nicht kommt zu heute kommen. Und dann tut die mit den Blumen hier aufpassen. So hat wir das gewesen, ja. Wie hat er das wohl auf den Saal? Kannst du das aufs Begonto markieren? Weil ich schau, meine Geld auch vergessen mitbringen. Guten Tag, hein? Guten Tag, alles gut? Alles gut. Não, não estamos na Alemanha, estamos em São João do Oeste, a capital catarinense da língua alemã. Aqui mais de 90% da população fala o dialeto Hunziric, o mesmo dos primeiros imigrantes alemães que chegaram ao Brasil há 200 anos e que depois também colonizariam essas terras aqui no Oeste catarinense. Estamos a 700 quilômetros de Florianópolis, numa terra onde tradições, culinária, religiosidade, a língua e os costumes herdados dos colonizadores alemães se mantêm vivos. Nos orgulha muito, em 2008, com a concessão pela lei estadual, do título de capital catarinense da língua alemã. Na época foi feita uma pesquisa a campo, através das agentes de saúde, de família em família, onde não todas foram consultadas, e tivemos o prazer de verificar que, quantificar, na verdade, em números, que 96% da população entende o idioma alemão e 94% ainda fala a língua alemã. E a gente tem um diferencial que não é que só sabem, a gente no dia a dia faz isso. No comércio, a tradição é falar alemão, se tu vai nos órgãos do atendimento público, é feito no alemão. Entre as famílias, entre o pai, o filho, a criança, o vovô, a gente ainda mantém essa característica muito presente do alemão. A lei aprovada na ALESC abriu caminho para novas leis de São João do Oeste, como a que determina o alemão como língua cooficial no município e a que colocou a língua no currículo escolar. Essa lei em 2008 foi um ponto de partida para outras ações. 2014, por exemplo, é um marco significativo, onde foi reformulado a lei, foi criada nova lei que reformula o ensino do município de São João do Oeste, onde a língua alemã foi introduzida como uma disciplina obrigatória dentro do currículo escolar, desde a educação infantil até o ensino fundamental. Então todas as nossas crianças, nossos alunos, hoje dentro do currículo escolar, têm como língua obrigatória a língua alemã, justamente para também dar um incentivo e fazer com que as crianças, as novas gerações, continuem o que o nosso bisavô, nosso avô e nossos pais nos ensinaram através da língua. Uma vez por semana, os alunos da educação infantil até o quinto ano têm aulas de alemão na escola. Já no processo de alfabetização, as crianças têm contato com o Hochdeutsch, o alemão oficial. Depois, no ensino médio, os estudantes voltam a ter contato com a língua na escola. Futuramente, isso é um leque abrindo, né, o horizonte para eles, as possibilidades deles poder, claro, ir para a Alemanha ou também poder, é um diferencial, né, para um emprego, sabendo duas, três línguas, né? Então, quanto mais a cultura alemã para eles, isto é maravilhoso. Eles têm tudo. Hoje, talvez, eles não entendem, não sabem dessa importância, mas os pais, com certeza, devem estar, né, gratos também por eles estar aprendendo alemão e gratuitamente na escola, pelo município, né, que oferece na sua base curricular, né? Então, isso é muito gratificante, é maravilhoso. Danke schön. Auf Wiedersehen. Tschüss. Assim também pensam Rafael e Leoni ao manterem viva a língua com as pequenas Emmy e Clara. Além da cultura e da tradição, eles querem que as meninas tenham mais oportunidades falando alemão. É uma coisa que ela leva para sempre, né? Quantas vezes a gente ouve relato, porque eu não
A minha avó sabia, mas ela não me ensinou, o meu pai sabia e não me repassou. Então talvez isso a gente não queira ouvir depois os nossos filhos, de que o pai sabia eu falar alemão e não me repassou. E para manter em casa não é fácil. Então, assim, o fato de ter na escola é um ponto para nós, assim, porque então eles veem que em outros lugares eles também usam isso, não só em casa. E no ano passado, quando a gente teve a oportunidade de ir de novo para a Alemanha e levamos a Amy, foi muito importante para ela, porque ela viu que outras pessoas falam isso também em outros lugares, não é só aqui. Então, nesse sentido, é importante. A família de Rafael também ajuda a manter viva a economia agrícola herdada dos primeiros colonos imigrantes que chegaram na região em 1926. O projeto da colonização no extremo oeste nasceu de uma companhia do Rio Grande do Sul, a Volksverein, que loteou a região e ofereceu a colonos descendentes dos primeiros alemães que chegaram no Brasil há 200 anos. Eles precisaram pagar por suas terras com trabalho braçal, abrindo estradas e também com sua produção agrícola. Uma história construída com muito sacrifício e hoje preservada no Museu da Cidade. Outras comunidades do nosso interior já começaram em 1926. E era tudo mata fechada. Eles tinham que derrubar as toras, tinham que derrubar as matas, abrir estradas. Era uma vida não tão fácil para eles. Muito judiado, mas eles conseguiram persistir e sobreviver. A fé também marca a história desse povo. O principal símbolo desta fé é a igreja matriz construída toda em madeira, uma das maiores da América Latina nesse estilo. Uma obra iniciada em 1945 e inaugurada em 1948, 3 anos depois de muito sacrifício dos colonos. Eles arrumaram um mestre, né, que era inclusive alemão, né, e o Franz Thal, e ali no meio surgiu essa ideia, fazer uma igreja, fazer em madeira, porque madeira tinha tudo ao redor. Para tijolo era diferente. E no tijolo você precisa de areia e ainda precisa de cimento. Areia, tijolo e cimento teria que comprar. Tá? A madeira tinha. E a mão de obra também as pessoas podiam trabalhar, mas ninguém tinha dinheiro. Dinheiro não existia porque o máximo que na época o pessoal podia vender era banha ou então fumo. Ou um pouco de feijão ou coisa semelhante. Então, dinheiro não tinha, mas tinha bastante madeira. Então, o projeto é uma construção que não fosse para de ontem para depois de amanhã, mas que fosse uma construção que servisse para o futuro. A família Rambo preservou por muitos anos o local onde foi realizada a primeira missa em 1932, na beira da estrada que ligava as comunidades. A gente sempre sentiu que os nossos pais, nosso pai Ernesto também hoje é falecido, que ele tinha um carinho muito grande para esse lugar. Que eu lembro também, a primeira vez que eu vim para casa, quando eles moravam aqui, que aqui era uma cruz de madeira, era pintado de azul, mas estava assim meio caindo, era de madeira na época e estava bem desfalcado o lugar. Então o pai e a mãe tiveram a iniciativa de cuidar desse lugar, deixar ele bonito, daí foi feita essa cruz nova, foi feito esse muro também. Inclusive, mãe, quem que ajudou a fazer? É o núcleo feminino que fez este muro. A cruz é um dos símbolos da fé do povo de São João do Oeste, que preserva os valores herdados dos primeiros colonizadores. Somos um povo fazendo história que sabe cultivar sua cultura, sua religião. Então, os primeiros imigrantes que entraram, eles tinham essas três preocupações:
construir igrejas, construir escolas e cultivar a sua cultura. Isto até hoje, esses três pilares continuam bem fortes aqui nesta parcela do povo de Deus de São João do Oeste. Os valores germânicos também estão presentes na dança. O grupo Liebes Utans foi criado há 32 anos e hoje tem cerca de 200 bailarinos. Eles se apresentam em todas as regiões de Santa Catarina e também fora do estado. A mais especial é na Semana Alemã do município, a Deutsche Wahrheit, que acontece sempre em julho e atrai uma multidão que revive a cultura alemã em suas mais variadas formas. Um trabalho mantido pela ACASIO, a Associação Cultural Alemã de São João do Oeste. Um tempo atrás, quando a gente assinou o termo de fomento, que a gente ganha termo de fomento, eu estava questionando eles. Hoje, a ACASIO realmente tem quase o mesmo número de alunos que a rede municipal de São João do Oeste. Então, a cultura hoje praticamente tem o mesmo número de alunos que a rede municipal até o quinto ano. Tradições mantidas também na música. A Orquestra Clave de Sol é um dos símbolos da cultura de São João do Oeste, promovendo a iniciação musical de mais de 200 estudantes. A Orquestra Clave de Sol ela está completando 10 anos já de atividade, que a gente está à frente desse projeto, que atende a mais de 200 alunos às categorias de base, que é os cursos de iniciação à formação musical. Cursos que a gente oferece e os melhores que se destacam, as melhores notas se destacam, então vão para a orquestra principal, que realiza apresentações, sempre com o intuito de a gente focar em trazer a nossa cultura e repassar a nossa cultura de geração em geração, que é a nossa cultura germânica. O ano de 2024, que marca os 200 anos da imigração alemã no Brasil, foi celebrado pela orquestra com um número muito especial, revivendo a vinda das famílias alemãs para o Brasil. O objetivo foi justamente retratar as canções que eram cantadas pelos imigrantes quando eles vinham para o Brasil, né? Então a gente fez uma ampla pesquisa, inclusive com os avós dos nossos integrantes, né? Para que eles nos compartilhassem um pouco dessa cultura, né? Dessas músicas. E aí montamos um medley onde a gente tentou retratar essa ideia da saudade da terra natal que eles ainda sentem hoje em dia. O jovem Raoni Wirt vive desde pequeno os elementos culturais de seus antepassados e a orquestra é uma de suas principais bases. É um projeto muito lindo, né? Então isso vai muito além de aprender a tocar um instrumento, aprender a cantar, né? Isso vai muito além, é uma bagagem cultural muito grande que você leva para a tua vida toda. Seja na dança, no canto, na culinária, nas tradições ou na fé, são muitos os elementos que transformaram São João do Oeste na capital catarinense da língua alemã. Ja, das ist eine sehr Freude für uns hier in São João do Oeste, dass wir das Lei haben von unserer deutschen Sprache, von Kapital catarinense von língua alemã, von der deutschen Sprache. E em São João do Oeste.